Amém. É Ele que nos fortalece, é Ele que nos dá alegria, é Ele que nos mantém de pé na fé. Amém? Já vamos chamar aqui os adolescentes. Chama os adolescentes. Os jovens da igreja. Aqui está todo mundo ansioso aí. Vai me chamar para dançar? Não vai me chamar? Amém. Glória a Deus, né? Ensina aí o teu filho nos caminhos que ele deve andar. Glória a Deus. Amém. Oh,